stick at a grizzly bear. Eat medicine that's out of date. Use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. By the psycho killer inside. Scratch a drug dealer's brand new ride. Take your helmet off in outer space. Use a clothes dryer as a hiding place. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Keep the rattlesnake as a pet. Sell both your kidneys on the internet. Teach yourself how to fly. Leave a 2 week old unrefrigerated pie. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dress up like a moose during hunting season. Disturb a nest of wasps for no good reason. Stand on the edge of the train station platform. Drive around the moon, gets at a level crossing. Run across the tracks between the platforms. They may not rhyme, but they're quite possibly dumbest ways to die. Dumbest ways to die. Dumbest ways to die. So many dumb, so many dumb ways to die. É, boa noite, pessoal. Tudo bem? Olá, uns rostinhos que eu já tinha visto ontem. Que legal. Muito obrigado por vocês terem voltado. Alguns rostinhos que eu lembro da Campus Party 10. E hoje eu tô aqui para falar com vocês sobre Guerra dos Tronos. Mas não sobre Guerra dos Tronos, mas sobre o que a gente pode aprender com Guerra dos Tronos, né? Guerra dos Tronos hoje é um dos maiores fenômenos pops das séries que a gente tem visto ultimamente. Pouca coisa recentemente se compara ao fenômeno Guerra dos Tronos. Bem, então, para quem não me conhece, vou começar me apresentando. Meu nome é Rodrigo, eu sou um grande fã de Guerra dos Tronos e eu conheci a série na época dos livros, antes de ter virado a série de TV. Então, quando eu comprei o livro 1, eu fiquei apaixonado e eu conheci, quem conheceu por livro, quem conheceu antes da série, deve ter conhecido da mesma forma que eu. Chega um amigo e diz, caraca, você já leu Guerra dos Tronos? É muito foda. Eu disse, não. E aí eu fui ler, tipo, era muito bom mesmo. Pra gente só organizar algumas coisas aqui, eu vou usar esse, que é o termômetro de spoilers da Netflix, ok? Então, assim, a gente já fazem mais de 6 meses que apareceu, que estreou o último episódio da série de TV, ok? E o livro já tá lá no amarelo, lá, 1 ano. Então, da série, do livro, então eu me considero mais ou menos confortável, que eu não vou dar spoiler para ninguém. Ok? Se acontecer, desculpa, na Campus Party 10 eu mostrei uma imagem na TV, né? Na TV eu mostrei uma imagem aqui no projetor, que era uma imagem da série da Supergirl, mas a imagem já tinha passado fazia uns 6 meses. Até alguém que tem uma pergunta, não sei o que, cara, tem uma pergunta, pode falar. Aí eu passaram o microfone para ele e ele, para começar, obrigado pelo spoiler na minha cara. Eu disse, desculpa, né? Já faz 6 meses, não posso fazer nada. Então,
essa vai ser a nossa combinação de spoiler, ok? Antes disso tudo, eu quero dizer que a editora Leia me mandou, tá guardado aqui na Campus Party, essas edições para eu distribuir. São edições novas, é a edição com essa capa especial de aniversário, tá? Então eu tenho dois, A Fúria dos Reis, A Tormenta de Espada, A Dança dos Dragões e os quadrinhos ilustrados lá em cima. Essas cinco edições eu vou sortear, como eu sempre faço nas minhas palestras, vocês já estão super acostumados, né? Então, como faz para participar? Pega o seu smartphone, todo mundo está com o seu smartphone aí, tira uma foto de algum momento da palestra que gostar, ok? Uma imagem, um vídeo, seja criativo, escreve alguma coisa, pega algum momento que gostou, porque eu não pedi para ninguém me fotografar durante a palestra. Então, se vocês não me fotografarem, eu não tenho nenhum registro que isso aconteceu. Tem que postar numa dessas duas redes sociais, ou no Instagram ou no Twitter. Marca lá, @seubaque, essa pessoa aqui, e @editoraleia, que foi quem me mandou as edições para sortear para vocês. Aí espera que 5 pessoas eu vou chamar amanhã para escolher um dos itens. Vamos supor que, como é que é o seu nome? Vamos supor que eu chamei a Dayana, tá? E a Dayana que é a edição ilustrada em quadrinhos. Eu chamo todo mundo ao mesmo tempo, mas quem chegar primeiro escolhe o item que quiser, tá? Bom, Guerra dos Tronos. Antes de fazer a palestra, eu pesquisei com alguns dos meus amigos e eu perguntei o que, que é a primeira coisa que vocês pensam quando eu falo Guerra dos Tronos? E as respostas foram: ô meu, e aí? Tu mesmo? Sangue e mortes. Foi a primeira coisa que mais falaram. Guerra dos Tronos, sangue, mortes. Segunda coisa, sexo. E a terceira, traição. Bom, aí eu fiquei pensando nisso e eu lembrei de 2014, saiu lá na revista Época, eu tirei uma foto e publiquei no meu Twitter essa imagem. Tem alguns números de Guerra dos Tronos, mas o que importa é essa aqui de baixo, ó, que diz que cada episódio mostra uma média de 14 mortos e 3 pares de seios. Bom, se a Época está dizendo isso, eu acho que as pessoas têm razão quando elas falam que pensam em sangue, mortes e sexo quando a gente fala de Guerra dos Tronos. Mas eu vou tentar mostrar para vocês que dá para ser um pouquinho diferente, tá? Tem mais, tem um subtexto maior por trás disso. Bom, vou começar, vou me apropriar de alguns autores importantes para embasar a minha opinião, né? Esse é o Cortella, né? Todo mundo conhece. Bom, nesse livro ele está falando sobre uma relação de trabalho que você vai, mas tu não está muito afim daquele trabalho. E ele fala lá que quando você estiver lá, você pode aprender alguma coisa que vai te ajudar num outro momento, né? Quando você assiste Guerra dos Tronos, além do sangue, morte, sexo e traição, você pode estar aprendendo ali alguma outra coisa que está no subtexto. Outro cara que eu vou citar aqui, que eu sou fã dele, é o Stan Lee. Ele fala que quando você estiver assistindo alguma coisa, presta atenção não só no texto, não só no ator, presta atenção em tudo o que está acontecendo na tela. No nosso caminho para chegar até o Trono de Ferro, eu fiz um caminho que eu vou chamar de Vivendo em Westeros, ok? Eu vou pegar os acontecimentos de Guerra dos Tronos e eu vou linkar com alguns assuntos no nosso caminho até a gente chegar no Trono de Ferro. Bom, o primeiro deles que eu vou falar é o planejamento estratégico, ok? E para me ajudar no planejamento estratégico, eu vou chamar ela Margaery Tyrell. Bom, a Margaery Tyrell, ela e a sua família, eles são feras no planejamento estratégico. Eu vou dizer por quê. Bom, quando você faz o planejamento estratégico de alguma coisa que você quer para a sua vida, a primeira coisa que tem que fazer é definir as suas metas, ok? Você tem um objetivo, você define a meta. Margaery só queria uma coisa, ser rainha de Westeros. Bom, depois que ela definiu essa meta, ela tinha que entender o mercado. O mercado estava como? Favorável. Por quê? O Joffrey recém tinha assumido o trono e ele não tinha uma rainha. E um rei não ter uma rainha enfraquece o reinado. Bom, depois disso,
qual é a estratégia? Como eu vou chegar lá? Como eu vou ser rainha? Bom, rolou uma aliança entre a casa Tyrell e a casa Lannister. Né? Essa foi a estratégia. Que valores ela ia agregar nessa ideia dela de ser rainha? Bom, a família dela tinha um exército grande que os Lannister estavam precisando e eles tinham grana, eles tinham dinheiro, eles precisavam disso. Bom, e quais problemas e imprevistos ela podia enfrentar desse caminho até chegar à rainha? Bom, ela teve um mega imprevisto, Joffrey morre. Bom, ela precisou se reorganizar e criar um novo plano de ação. Na reorganização que ela fez, o acordo entre as famílias novamente e ela casa com o rei Tommen. Bom, esses seis passos são bem simplesinhos para quando você precisa fazer um planejamento de alguma coisa, tá? Óbvio, podem ter muitos outros passos. Na internet vocês vão pesquisar, vocês vão achar 20 passos, 15 passos, mas esses seis já ilustraram que em Guerra dos Tronos tem uma questão ali de planejamento estratégico. Aí você diz, ah, mas podia fazer de outro jeito, né? Podia. Bom, aqui a gente tem a análise SWOT, que é conhecida no Brasil como análise fofa. Por quê? Forças e oportunidades, fraquezas e ameaças. Então, aqui no meu lado esquerdo, eu tenho as questões do ambiente interno e lá do meu lado direito, o ambiente externo. Então, aqui tudo relacionado à família, no caso Tyrell, e lá tudo de fora. Bom, o mesmo planejamento estratégico nessa análise, tá? Forças. Família poderosa com um grande exército e muito dinheiro. Oportunidades. O Joffrey assumiu o trono, é solteiro e os Lannisters precisam deles para manter o poder. Fraquezas. Eles têm poucos aliados no pequeno e no grande conselho. Os Tyrell estão meio sozinhos na história. E o Ser Loras, ele apoiou a reivindicação do Renly Baratheon para ficar no lugar do irmão do Robert Baratheon, no trono. Então, isso deu uma enfraquecida. E as ameaças? A traição dos Lannisters, dinheiro não ser mais um problema, que foi o que aconteceu, e a contratação de mercenários para substituir o exército da Casa Tyrell. Bom, no final das contas, a nossa linda princesa Margaery acaba casando com o Tommen, vira rainha consorte, mas no final, acabou que não deu certo, né? Então, com a Margaery, a gente aprendeu um pouquinho de planejamento estratégico. Bom, vamos falar sobre networking. Só deixa eu só me dar um minuto para eu tomar uma aguinha. Networking. Tem networking em Guerra dos Tronos? Vamos ver. Esse cara vai nos ensinar de network. Eu acho legal quando eu mostro a imagem dele, várias pessoas sorriram. Isso é porque ele é um personagem muito querido das pessoas, né? Ela está pedindo, isso é verdade. Eu também gosto dele, é meu favorito. Muito obrigado. Bom, essa frase ele profere na série. Tento conhecer tantas pessoas quando posso, porque nunca se sabe qual delas você irá precisar. Bom, a gente pode fazer o networking um a um? Pode. Não tem problema, né? Mas tem que ter a sinergia, tem que ter a dinâmica. Mas quando você faz um networking um a um, no final das contas, você acaba abrindo uma teia de possibilidades, não só para você, não só para a pessoa número um, como também para a pessoa número dois. E essa rede, essa teia, no final, ela acaba sendo um organismo vivo, ela se mexe. Se você parar para pensar bem, no seu ciclo direto de pessoas, a cada um que você conhece, você tem a possibilidade de abrir para mais uma, e abrir para mais uma, e assim consecutivamente, tendo a capacidade de atingir... Mais para cima? Tendo a capacidade de atingir um grupo muito plural de pessoas, que você pode ser útil para elas, assim como ela pode ser útil para vocês. Mas vamos voltar lá para a Guerra dos Tronos. Ah, não, vamos voltar para Campus Party. Esse aqui é o Rodrigo, que sou eu. Rodrigo veio para Campus Party. Rodrigo conhece Joshua. Esse é um exemplo que eu vou dar, tá? Conhece Joshua. Joshua mora no Rio de Janeiro e faz um mestrado relacionado a board games. Ele era meu conhecido, nada a ver com Campus Party. Ele nunca veio na Campus Party.
E eu vim para a Campus Party e do meu lado, na Campus Party dessa, sentou um cara que até então eu não conhecia, que chama Ricardo. O Ricardo está aqui na Campus Party hoje. E hoje ele está estreando. Hoje ele estreou o card game dele lá na área open. Eu sei que Ricardo, aqui na Campus Party, gosta de board games, é um empreendedor da área e também mora no Rio de Janeiro. O que que o Rodrigo fez? Eu juntei os caras. Os caras têm projetos juntos. Eu não tenho nenhum projeto com nenhum dos dois, só amizade. E os caras têm projetos juntos. E assim eu fui criando com esses malucos uma rede de networking. Vamos voltar para Guerra dos Tronos. Algumas dicas de como a gente fazer um bom networking, tá? Primeiro, entender e admitir que é importante. Sozinho eu não vou chegar a lugar nenhum. Dois, supera a sua timidez. Se eu for muito tímido, eu não vou conseguir chegar e expor minhas ideias. Eu tenho que vencer isso. Sou muito tímido? Procura uma técnica que te ajude a superar a sua timidez. Tenha conhecimento, mostre o seu valor. Se você tem uma ideia, chega lá e mostra que ela é importante. Ouça muito e saiba quando falar. Esteja preparado. Não posso chegar para apresentar a minha ideia, alguma coisa, sem estar preparado. Evite os esforços em vão. Coloque o seu esforço onde você acredita. Se você acha que não tem chance, que não, dali não vai sair nada mesmo, coloca o seu esforço no lugar que você acha que tem como. Encare como parte do trabalho. Networking não é uma coisa que eu faço só ocasionalmente, como foi ali que eu conheci o Ricardo. Faz parte do trabalho, da ideia de vocês fazer networking. Disciplina e alimente a sua rede de networking. Ok? Mantenha contato com as pessoas. Compartilhe coisas relevantes com essas pessoas e tente conectar pessoas que até então não se conhecem, porque eles vão fazer isso com vocês também. Lá em Westeros, a gente tem aqui de novo o nosso querido Tyrion. Tyrion conhece Varys e Varys sabe da importância de Tyrion. Varys conhece Daenerys e sabe das necessidades dela. O que que Varys faz? Junta eles dois e temos lá, Tyrion se torna mão do rei da Daenerys Targaryen. Outro exemplo, nosso querido Tyrion, de novo, precisa conversar com a sua irmã Cersei. Só que esse caminho reto, ele está com um mega problema. Ele não consegue chegar direto na irmã. O que que ele faz? Vou ligar para o meu amigo Bron. Bron, você fala com o meu irmão, eu preciso falar com a minha irmã. Bron, pega aí, conversa com o seu irmão, Jaime Lannister. Jaime Lannister, conversa com a sua irmã Cersei. E assim, Tyrion cria, a partir da sua rede de networks, uma conexão inteiramente nova para chegar na sua irmã usando toda a sua rede. Bom, para encerrar essa parte do networking, eu vou citar o Maquiavel aqui, que ele fala o seguinte, que o grande erro de um governante é não saber se aliar com as pessoas certas na hora certa. Então, ontem eu conheci uma menina aqui, que ela é desenhista, eu não sei se ela está aqui. Se eu precisar de um programador, eu não vou chamar ela. Mas se eu precisar que alguém faça a ilustração da capa do meu livro, é com ela que eu tenho que falar. Contate as pessoas certas na hora certa, ok? Bom, networking, ok? Check, beleza, vambora. Medo e coragem. Todo mundo aqui, alguma vez, sente medo, tá? Para falar sobre medo, eu tenho dois caras. O primeiro é o Jon Snow. Então, o importante é como a gente encara o medo. Talvez vocês não lembrem desse cara, da primeira temporada, Ciryn Forel, o mestre das lutas e das espadas. O medo fere mais profundamente do que as espadas. Pensa aí do que vocês têm medo. Eu vou dizer daqui a pouco do que uma coisa que eu tenho medo, tá? Então, o medo é uma resposta natural aos perigos. Sentir medo fez com que a humanidade conseguisse chegar até hoje em dia. Se o medo não fosse instintivo, uma coisa natural, os homens das cavernas talvez nunca tivessem chegado até hoje.
Então, medo é uma emoção de uma coisa que acontece agora ou no futuro. A gente não tem medo do passado ou do que aconteceu no passado. A gente pode ter medo do que o que aconteceu no passado se repita, mas a gente não tem medo do passado. O que é importante é superar esse medo e entender a causa deles. Entre os medos mais comuns da humanidade, a gente tem o medo de morrer, de altura, o medo de aranha, o medo de peçonha, né? Medo de lugares cheios, medo de doenças. E se a gente parar para pensar, o medo de doenças também está relacionado ao medo de morrer. E eu botei o sexto, porque é o meu medo, que é o medo de voar. E eu tive que vir para cá. Mas por que, que eu tenho medo de voar? Porque na minha idade adulta e na minha juventude eu fui bombardeado por esses dois filmes, por esse filme e essa série. E sempre que eu entro na droga do avião eu lembro disso. Alguém assistiu Premonição aqui? Levanta a mão, por favor. Caraca, que legal, muita gente. Olha só, o cara aqui, o personagem principal, ele fez uma coisa que eu faço toda vez que eu entro no avião. Ele entra no avião, senta e mexe na mesinha de comida, não é isso que ele faz? E a parada quebra. E eu sempre que chego no avião, sento, abro e fecho. Eu ando de avião umas 20 vezes por ano, no mínimo. Se um dia eu entrar no avião e a parada quebrar na minha mão, vocês vão me ver no Fantástico, no Jornal Nacional. É sério, eu não vou deixar o avião ir, sabe? Eu desenvolvi uma técnica. Cada vez que o avião vai decolar, eu pego o meu videogame de mão e começo a jogar Mario Kart. É a única forma que eu tenho de viajar mais tranquilo é jogando Mario Kart. Boto os fones e deixo o avião ir adiante. O cão de caça nos ensina muito sobre medo e sobre vencer o medo, tá? O cão de caça, quando pequeno, ele sofreu uma queimadura. E ele passa vários episódios dos livros e da série ressaltando esse medo do fogo. Aí o que que acontece? Ele vislumbra o Deus do fogo, onde ele entende que ele não tem medo do fogo. Ele ainda não gosta do fogo, ele não quer chegar perto do fogo. O que fizeram com ele, com o fogo, não foi o fogo que machucou ele. Uma pessoa machucou ele com o fogo. Ao vislumbrar essa informação, o que que acontece? O cão de caça vira um servo do Senhor do Fogo. Assim, ele entende o seu medo, supera e segue adiante. E se torna esse servo que vai lá para além da muralha em nome do Senhor do Fogo. No Mágico de Oz, eu estou falando alguns livros que eu acho interessante assim, citar para a gente, mas o Mágico de Oz, quando o leão, que é o covarde, quem não leu o Mágico de Oz, lê, é legal, tem um subtexto muito bom. Quando o leão chega no Oz, o mágico, ele pede para ter coragem. E aí o Oz diz para ele que a verdadeira coragem não é não ter medo, mas é quando você faz as coisas mesmo quando você tem medo. Ficou bem popular há um tempo atrás uma frase: se tá com medo, vai com medo mesmo. Bom, já que eu tô falando tanto sobre livros, falei de Guerra dos Tronos, falei do Príncipe, falei do Mágico de Oz, vou falar sobre leitura, o hábito da leitura, tá? Ele, de novo, o nosso queridão aqui, ele nos ensina sobre leitura, que para ele a leitura é como uma faca de amolar pro seu irmão, que é o rei da espada até então, né? O Jaime é o cara da espada, né? Então ele precisa da espada afiada, assim como o cérebro do Tyrion precisa dos livros. E o Diogo, eu não sei se vocês lembram dele, tem que lembrar, né? Ele foi bem relevante aí para quem assistiu a série. Ele diz que... Eu acho essa frase muito legal, gente. De verdade mesmo. Bom, essa pesquisa é do Retrato de Leitura de 2015, que saiu em 2016, porque a de 2017 ainda não saiu. Bom, nessa pesquisa dizia que os brasileiros leem 2 livros completos por ano, ficando atrás da Colômbia e bem distante de outras potências mundiais, né? Só que a leitura, ela tem muitos benefícios para todos nós. Bom, ajuda a dormir melhor, reduz o estresse. Você chega, eu gosto de ler antes de dormir, então eu me sinto desligando daquele dia inteiro. Amplia o vocabulário, faz com que a gente consiga se expressar melhor
E não só vocalmente, mas quem lê bem, escreve bem também, melhora a atividade cerebral, as conexões. Eu me esqueci de colocar, mas esses dias eu li uma pesquisa que faz bem para o cérebro quando você lê dois livros diferentes ao mesmo tempo. Não ao mesmo tempo, tipo os dois. Lê um pedaço de um pedaço do outro. Porque quando você abre um, você tem que relembrar que parte que você deixou. E quando você quando abre o outro, você tem que inverter a chave e lembrar do outro que você estava lendo. Te deixa mais atraente. Isso já tinha ficado óbvio, né? Mas não é só disso, não estou falando da beleza física, mas te deixa mais culto. Quando você chega para conversar com outra pessoa, você tem um outro palavreado, você tem outras ideias, você se torna mais atraente. Abre os seus horizontes e aprimora a sua empatia. Isso é muito importante. Isso está faltando muito hoje em dia na nossa sociedade. Empatia. Essas são as listas. Todo ano eu faço a lista dos livros que eu li do ano, tá? E aí aqui... Poxa vida, eu acho que não vai dar para ver legal aí. Mas em 2014 eu li 38 livros. 2014 eu tive um ótimo ano. 2015, vocês vão ver lá, eu só li 16 livros. 2016, eu tive que trabalhar mais, eu fiquei mais frágil de saúde, eu tive um ano muito difícil. E isso impactou em outros aspectos da minha vida, inclusive na leitura. Depois, nos outros anos, 2016 eu li 29 e 2017 eu li 30 livros. Isso, para mim, também é um indicativo que as coisas estão correndo bem na vida. Com quem? Era contigo, Rafa, que eu estava falando ontem da leitura? Foi? Sobre o hábito de ler, de se desligar um pouco, de reduzir o seu estresse com os livros. Então, quem não está com esse hábito, segue o Tyrion lá. A gente precisa dos livros para afiar o cérebro. Bom, lá em Westeros, quem a gente tem que é um super leitor aqui? O Sam. O Sam adora livros. Ele adora tanto que quando o mestre lá da muralha morre, o Jon Snow manda ele para a cidadela para ele se tornar um aprendiz de mestre. E aí ele vai poder ter acesso a toda a biblioteca da cidadela, que é o que o Jon Snow precisa. E lá, ele pode ler todos os livros que ele quer. E no meio dessa informação toda, ele... Tá, se eu falar agora, é spoiler demais, tá? Até eu vou achar sacanagem. Mas, quem sabe, sabe, o Sam descobre uma informação lá que vai ser muito relevante pro João das Neves no final da história. Liderança. Acho que liderança é o último tópico muito grande que eu vou falar, tá? Os outros vão ser bem curtinhos, já não tem mais tanto tempo. Tipos de liderança, ok? A gente vai fazer meio que um jogo. Eu botei 8 personagens aí e eu vou mostrar 6 tipos de liderança. Então eu vou mostrar o título da liderança, a fraqueza e o ponto forte. Vocês vão tentar pensar que personagem eu tô falando, tá? É tipo uma competição de vocês contra vocês mesmos, tá? Vamos falar do líder justo. O líder justo, o ponto forte dele é que ele é protecionista e o ponto fraco é que ele não tem autopreservação. Pensou? Ok, eu estou falando de... Pera. Não é John Kleber, mas pera aí. Vamos lá. Robert Baratheon, Cersei Lannister, Tyrion, Robb Stark, Daenerys, Khal Drogo, Ned Stark e Joffrey, tá? Vamos lá. Protecionista, não tem autopreservação, estou falando de quem? Boa! Ned Stark, o cara que só se ferrou. Bom, Ned Stark é o líder justo. Por quê? Ele quer debater tudo com o conselho. Todas as coisas que vão acontecer, ele quer levar para o grupo. Ele quer que a decisão seja tomada pelo conselho. Nada dele. Apesar dele ter o poder, ele quer facilitar a tomada de decisões. Ele é pelo bem do povo, do rei e pelo que é certo. E fazer o certo, mesmo que isso acabe prejudicando a família dele. Que, na verdade, foi o que aconteceu. Se ele não tivesse levado adiante a história do Joffrey, talvez ele estivesse vivo até hoje. Na vida real, um cara muito parecido com ele foi
o Nelson Mandela. O Nelson Mandela acreditou nas suas ideias, acreditou que estava certo, ficou muitos anos preso por causa de estar certo, o que prejudicou ele, prejudicou a sua família, mas ele estava certo. Hoje em dia, é esse super ícone que a gente conhece, né? Líder paternalista. O líder paternalista, ele é super autoconfiante e ele age muito emocionalmente. Ok? De quem estamos falando? Cersei Lannister. Muito bem. A nossa rainha. Bom, tudo o que ela faz, ela é pela proteção dos seus. Tudo que o líder paternalista faz é pelos iguais. Ok? Sendo filhos, conterrâneos, pessoas da mesma etnia, tanto faz. Tá? Nada pode me atingir, eu sou o intocável, eu sou o líder paternalista. Emoção na tomada de decisões. As decisões não são tomadas com base em dados, mas sim na emoção. Uma pessoa que é assim, um líder, infelizmente ele é um líder mundial, é Trumpinho. Trumpinho fala tudo na emoção, vai lá e tuita, chama o presidente do outro país de baixinho. Eu tenho, o meu botão é maior que o seu, eu vou apertar aí. Sei lá. Líder visionário. Ponto forte do líder visionário. Ele pensa na frente. Ele imagina o futuro, mas o ponto negativo dele é que ele é vingativo. Daenerys Targaryen. Ela pensa no futuro, mas também ela não se inibe de dar uma vingadinha ali nos inimigos. A Daenerys Targaryen, o líder visionário, ele estimula os liderados à conquista. Ele é um cara motivador, ele diz, vai lá. Ele compartilha as... Caraca, eu vou falando essas coisas, vocês já podem pensar quem é o... Você já tá pensando no cara? É um homem que eu tô falando que vai vir depois dela? É o cara da vida real? Tá, beleza, marca esse cara aí nessa cabeça. Vamos ver se é o mesmo, tá? Estimula os liderados, compartilha seus sonhos. Eu tenho uma ideia e nós vamos fazer isso. Juntos vai ser foda. Ela acredita ser a... escolhida, né? Com A maiúsculo. Os liderados me sigam. E se você ficar no meu caminho, desculpa, mas eu vou te destruir. Será? Esse cara aqui? Estão pensando nele? Oh, o Steve Jobs era assim, gente. Eu tenho uma ideia, nós vamos fazer um telefone que é foda pra caralho. E compartilha a ideia. Eu sou... Olha, concordou, que legal. E... Mas o Steve Jobs, ele tem uns background de vingança. A história da Adobe e o Flash não rodar no iPad e no iPhone é uma história de vingança. Quando ele foi expulso da Apple, que ele voltou, ele não voltou de graça. Ele disse assim, eu volto, mas esse conselho aí, ó, cai fora, não se mete mais. Então ele também teve uma história de vingança. Ele continua sendo um cara, pra mim, foda, sensacional, mas... Tudo bem, ele teve esse background, essa história de vida. O líder autocrático. Resultados rápidos. Eu quero o resultado. Azar da equipe. Não me importa se a equipe está motivada ou não. Alguém diz, quer dizer alguém aí? Tem um chute? Quem falou? O Geoffrey? Eu ouvi aqui. Ah, obrigado. O Geoffrinho, né? Ele era o cara dos resultados rápidos, a equipe desmotivada. O líder autocrático... Ele toma as decisões sozinho, a opinião alheia não me interessa, as decisões são inconsequentes. Ele não era para matar o Ned Stark, a guerra teria sido evitada se ele tivesse tomado uma decisão consciente. Não existem metas coletivas, o que eu quero é o que importa nesse momento. Bom, olha só, eu não achei um líder famoso e conhecido para colocar, da vida real, para colocar de exemplo aqui, tá? Eu tive que pegar um cara, prestem atenção, um personagem que hoje em dia, o ator, teve um monte de problema, foi muito criticado, fez muitas coisas erradas, mas o personagem dele representa isso tudo que eu tô falando, que é, né, o Kevin Spacey, o presidente Frank Underwood é essa figura do líder autocrático. Ele matou, ele manipulou o interesse. O que ele queria era ser o presidente. O líder dirigista. O líder dirigista é motivador. Vai equipe, mas ele é muito inconsequente. O líder dirigista é o Tyrion. Bom, as instruções são claras e precisas. Ele é bom em discurso.
Foi o discurso dele que fez com que o exército dos Lannister ganhasse a Batalha de Água Negra, senão ele não teria conseguido. Motivador. Mas às vezes, nessa última temporada até que não, mas antes disso ele liga o foda-se, né? Ele diz, azar, eu vou aqui nessa casa. Bom, quem era assim como ele é o Júlio César. O Júlio César era o cara, era motivador, ele conquistou o mundo, mas às vezes ele também ligava o foda-se da parada. Então a gente tem aqui vários... Quem que ficou de fora lá? Puxa vida, é muito slide, não vou voltar lá. O Khal Drogo, me ajuda aí, quem mais? O Robert Baratheon, isso mesmo. Puxa vida, esqueci de botar um slide, né? Bom, esse foi o último... Isso, foram 6 e eram 8. Bom, esse foi o último tópico grande. Eu quero mostrar para vocês que a gente poderia explorar mais Guerra dos Tronos, mas eu quero abrir para se alguém quiser falar alguma coisa também, não dá para falar mais tanto. Bom, a gente podia falar de Guerra dos Tronos de dualidade. Todo mundo tem uma questão de dualidade. Os personagens de Guerra dos Tronos também. Cada um desses tem duas questões, tá? Que fazem com que as decisões se tornem mais pesadas. O Robb Stark, ele tem uma questão de amor e honra. Ele prometeu que ia casar, ok, obrigado, com uma pretendente, casou com outra, mas a honra dele fez ele ir lá e pedir desculpas e aí acabou no casamento vermelho. O Jon Snow tem entre o amar aquela mulher selvagem do outro lado da muralha e o dever que ele tem de ser um cara da Patrulha da Noite. A gente tem o Theon. O Theon tem a questão da dualidade entre a família que criou, que ele nasceu, e a amizade com o Robb Stark. O Ned, a honra e a família. Ou eu faço certo, ou eu protejo a minha família. E o Tyrion, que tem essa dualidade entre a vontade do pai, que ele passa muito tempo tentando agradar o pai, e a vontade própria. A gente poderia falar se Guerra dos Tronos é ótimo ou não pra gente, porque eu até botei uma interrogação lá para equipes de sucesso. Como a gente monta uma equipe de sucesso? Qual é o melhor organograma para uma equipe de sucesso? Será que é assim? Como a Daenerys faz? Será que o melhor jeito é como fez o Robert Baratheon? Estamos tendo dificuldade aqui com o equipamento. Como o Robert Baratheon, que tinha uma outra organização dentro do seu reino, será que o melhor jeito era como o Khal Drogo fazia? Então, assim, isso daria uma outra... Esses outros temas que eu estou dando, eles dariam uma outra palestra e até um tema para vocês refletirem. É que eles já levantaram a plaquinha lá para mim. Consequencialismo. Você sabe o que é consequencialismo? Consequencialismo é quando o meu ato... Eu sou responsável pelo meu ato, eu sei as consequências dele e eu sou responsável também pelas consequências intencionais ou não do que aconteceu depois do meu ato. Tem isso em Guerra dos Tronos? Tem. Cersei é a mãe de Tommen. Cersei manda explodir o septo. Tommen se mata depois disso. Então, para o consequencialismo, ela é responsável por isso, e também é responsável pela morte do filho. Porque se ela não tivesse tomado a primeira decisão, nada disso teria acontecido. Últimas 3 lições, rapidinho, de Guerra dos Tronos, que eu quero deixar para vocês. A primeira vem do Ned Stark. O homem que dá a sentença deve balançar a espada. O que ele está querendo dizer de verdade? Seja responsável pelos seus atos. Ok? Deu a sentença? Resolve lá. Varys. Qualquer tolo com sorte pode nascer no meio do poder. Conquistá-lo dá trabalho. Não importa a sua origem. Trabalha duro para conquistar o que você deseja. Não desista do teu sonho. Não importa se você nasceu num berço de ouro, num berço de palha. Mãos à obra. E a última. Pô, o cara até dá um sorriso para nós para começar a acabar, né? Ele diz... Diferentes estradas levam para o mesmo castelo. Existe mais de um caminho para você alcançar o seu objetivo. Pessoal, tira foto, coloca no Instagram ou no Twitter, marca @seubac e @editoraleia. Quem quiser ler mais das coisas que eu escrevo, que eu falo,
aqui as minhas redes sociais. Eu vou abrir para perguntas. Eu tenho 5 minutinhos ainda para perguntas. Alguém quer fazer alguma pergunta? Quer falar alguma coisa? Não? Então, ó, dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Pessoal, eu queria... Eu dei palestrei ontem, hoje eu estou palestrando de novo. Na vez passada eu descobri que não é... O pessoal da Campus Party não gosta muito quando a gente faz um drop mic. Então eu deixo aqui o meu drop mic simbólico. Pessoal, um beijo, obrigado. A gente se vê na Campus 12. Tchau, tchau.